Até terça-feira, nós vamos estar aqui dando uma injeção profética na igreja. Uma injeção profética em você. Então, eu quero aqui fazer aqui um compromisso com você, irmão. Se você não tem faculdade, se você não trabalha, vamos estar juntos amanhã e depois aqui no Ministério Vida e Plenitude. Deus tem uma mensagem para entregar a esse ministério aqui. Quantos querem receber uma palavra de Deus de verdade? Quem quer receber palavra de Deus para a sua vida? Então, irmãos, a palavra de Deus vai ser ministrada para você durante esses 3 dias. Hoje, segunda-feira e terça-feira, algo que Deus está preparando. Eu estou com muita ansiedade, uma ansiedade gostosa, uma ansiedade boa, um desejo, uma expectativa. Tira a palavra ansiedade, a expectativa do que Deus vai fazer. E eu tenho certeza que Deus quer nos orientar. Quem quer receber orientação de Deus aqui? Diga, eu quero. Diga, eu vou ser muito abençoado esses 3 dias. Se você crê nisso, dê uma salva de palmas a Jesus bem forte, bem forte, bem forte. Deus vai te abençoar esses 3 dias, irmão. Vai injetar fogo em você, ânimo em você, visão em você. Um homem com visão é um homem obcecado pela presença de Deus, obstinado pelas promessas, e vai conquistar e vai perseverar. Mas hoje nós estamos aqui com um pastor que conheci esse ano e que trouxe a mensagem que marcou o meu coração nesse ano, irmãos. De verdade. Eu saí numa sexta-feira sem perspectiva nenhuma, querendo receber, ver alguma coisa. Eu cheguei na igreja lá, do pastor Ricardo, e conheci o pastor Bruno Monteiro. E ali eu recebi a palavra de Deus na minha vida, uma ministração sobrenatural, uma palavra que me impactou tremendamente. E por dentro eu chorava e dizia, por que eu não estou com a minha igreja inteira aqui para ouvir isso? Por quê? Mas um dia ele vai estar aqui. Um dia eu vou conseguir trazer esse homem de Deus aqui nesse ministério para poder trazer um pouco dessa unção. Porque eu quero receber. Eu preciso receber. E vocês também precisam receber. Recebam com a salva de palmas, pastor Bruno Monteiro, do Rio de Janeiro. Quero orar por ele. Ele que tem que orar por mim, mas eu quero abençoar a vida dele aqui. Pai Celestial, levante sua mão para cá. Eu quero abençoar a vida do meu irmão Bruno. Abençoar em nome de Jesus. Meu Deus, aquilo que o Senhor tem feito na vida dele, o Senhor só está começando. Meu Deus, eu sei que grandes coisas o Senhor tem para a vida dele. Cumpre tudo, Senhor. Tudo, tudo, tudo que o Senhor escreveu para a sua vida, para os seus dias. Que ele seja um instrumento de Deus nessa geração, no estado do Rio de Janeiro, em todo o Brasil. Que ele seja essa referência profética, esse homem de Deus que o Senhor levantou para esses últimos dias. Que ele seja boca profética aqui neste lugar. Abençoa sua casa, sua família, seus filhos. Que ele seja bem sucedido, em nome de Jesus. Amém. Gente, não temos hora para acabar, pelo amor de Deus. O cara veio do Rio de Janeiro, né? Somos anfitriões, né? Mas... Amém. Graças a Deus. A graça e a paz para todos os irmãos. Amém? Você pode dizer aí um glória a Deus? Diga comigo, Jesus é bom. É bom porque Ele trouxe você aqui hoje. Amém? É muito bom estar aqui com os irmãos. Eu sou pastor no Ministério Unção do Crescimento, que fica na cidade de Maricá, ali no estado do Rio de Janeiro. E é com muita alegria que eu estou aqui hoje para poder compartilhar algo de Deus junto com os irmãos. Eu tenho certeza que Deus tem coisas maravilhosas para continuar a fazer e a realizar na sua vida e aqui nesse ministério. Quantos concordam comigo? Diga amém. Eu costumo sempre dizer que aquilo que nós falamos tem um poder tremendo. A Bíblia diz em Provérbios que o poder da vida
e da morte estão na nossa língua. Sim ou não? Sim. Isso significa que se o poder da vida e da morte estão na língua, a nossa língua tem algo, tem um poder tremendo, tem um poder grandioso. Então eu costumo dizer que aquilo que a gente fala acontece. Diga comigo assim: o que eu falo acontece. Diga para a pessoa que está do seu lado: cuidado comigo, porque o que eu falo acontece. Não, diga: o que eu falo acontece. Vamos testar isso então. Bota a mão no ombro do teu irmão do lado e fala, diga assim: eu declaro que hoje você vai pagar uma pizza para mim. Quantos tomam posse da vitória aí? Dá um aplauso a Jesus, ó. Uma vitória maravilhosa como essa. Meus queridos irmãos, eu trouxe aqui alguns materiais que podem abençoar a vida dos irmãos. Eu trouxe três kits de DVDs. Um kit que nós chamamos kit do discipulado. Esse kit, ele tem mensagens que vão te ensinar a discipular as pessoas. Eu tenho algumas mensagens, como uma que eu vou ministrar hoje. Eu vou falar o tema daqui a pouquinho. Eu tenho uma mensagem chamada treinamento, treinando discípulos. Uma outra, tornando um rebanho fraco em um rebanho de ovelhas fortes. Uma outra mensagem que essa eu acho muito forte para o discipulado: disponibilidade ou habilidade. Deixa eu aproveitar para fazer uma pergunta aqui. O que que você prefere, disponibilidade ou habilidade? Você sabia que muitas pessoas preferem habilidade, só que Deus não está à procura de pessoas com habilidade. Deus está à procura de pessoas que tenham disponibilidade. É um erro nós acharmos que o mais importante para Deus é a habilidade. Não é. A habilidade, ela nos ajuda, sem dúvida que ajuda, mas sem disponibilidade ela não vale nada, ela só atrapalha. Então, muito tremenda essa mensagem para discipulado. E uma outra mensagem também nesse kit que tem discipulado, uma vida de compromisso. Muito bom, muito bom. Eu tenho um outro kit que é o kit do líder de sucesso. E aí nós falamos de, eu tenho mensagens de liderança em todas as áreas da vida. Liderança no, na empresa, liderança no seu grupo de trabalho, liderança na igreja, liderança na célula e por aí vai. Dentro desse kit vai o meu livro Líder de Sucesso, 40 atitudes para você ser um líder bem sucedido. Também está dentro do kit. E o kit Vida Vitoriosa, com várias ministrações de Vida Vitoriosa. Eu trouxe também aqui de uma maneira muito especial o meu terceiro livro. Eu lancei agora, sábado agora, Obedecer é Melhor do que Sacrificar. Pastor Gustavo, isso aqui é muito importante. Esse livro, ele tem o prefácio do pastor Jorge Linhares, da Igreja Batista Getsemane. Daqui a 2 meses eu vou estar lançando esse livro na Igreja Batista Getsemane, em Belo Horizonte. E ele tem sido uma ferramenta para discipulado também muito importante. Uma ferramenta para trazer crescimento e edificação na igreja e nos ministérios de uma maneira muito poderosa. Por quê? Esse livro, nós falamos, além desse grande segredo de obediência, de obedecer, nós falamos aqui a respeito de lealdade. Diga comigo: lealdade. Meu querido tecladista, pode me ajudar aí? Daqui a pouquinho eu emendo, eu canto, eu faço tudo. Brincadeira. Não para não, senão você me desanima. Quanto mais você tocar, mais animado eu fico, tudo bem? Nós vamos fazer uma dupla aqui, um trio, eu, você e o Espírito Santo. Aleluia. Eita, glória a Deus. Então, meus amados, eu costumo dizer, alguns pastores perguntam: pastor, qual o segredo para poder crescer, o segredo do crescimento para grandes projetos, para grandes desafios? E uma das coisas muito importante a respeito do crescimento é algo chamado lealdade.
Nenhuma igreja cresce se ela não tiver pessoas leais. Nenhum projeto, seja, você pode montar uma empresa, você pode ir para um desafio de um negócio, e se você tiver uma equipe onde não tenha pessoas leais a você, você não cresce. Então, pastor, eu amo a minha igreja, eu amo esse lugar, Deus me chamou para cá. Então, todo mundo que ama um lugar quer ver esse lugar crescer. O segredo para ver o lugar crescer é algo chamado lealdade. E ontem eu ministrei, nós plantamos várias igrejas, então reuniu as 10 igrejas que nós plantamos, e eu reuni todas elas lá e eu ministrei uma mensagem com o tema A Importância da Lealdade para a Implantação e o Crescimento da Igreja. Sem lealdade, nenhuma igreja cresce. Então, nós precisamos decidir. A questão de lealdade, eu falava na minha igreja ontem lá, a questão de lealdade não é alguma coisa que eu sinto, é alguma coisa que eu decido. Eu preciso decidir, eu decido que eu sou leal, eu decido que eu serei leal e acabou. E querido, quando uma igreja tem uma equipe de pessoas leais, não há limites para o crescimento dela. Eu tenho uma equipe, pastor Gustavo, de irmãos, de discípulos que são muito leais, são muito leais. Eu acredito que isso traz velocidade aos projetos de crescimento que nós colocamos, isso traz velocidade para as coisas grandiosas que nós realizamos, porque eu não tenho divisão de pensamentos. As pessoas, os líderes pensam diferente, isso é saudável, e às vezes eles pensam. Só que quando uma vez nós traçamos qual rumo, todo mundo alinha o seu coração e o seu pensamento ao rumo que foi traçado. Isso é poderoso demais. Isso gera uma mesma linguagem. Quando gera uma mesma linguagem, não há poder, não há limites para uma mesma linguagem quando ela é gerada. Então, meus amados, esse livro aqui é muito importante para você, para filhos. Pastor, eu tenho um filho que está meio rebelde, ele está meio desobediente. Um livro fácil dele ler, pequeno. Obedecer é melhor do que sacrificar. Dá para o seu filho ver como é que é bom isso aqui. Então, é muito poderoso e eu tenho certeza que esse material aqui vai edificar a sua vida. Está lá atrás, depois no final, se você quiser, eu fico lá para dar uma dedicatória para você no livro ou nos livros. Tem maquininha lá para você passar o seu cartão de crédito, seu cartão de débito. E eu tenho certeza que vai abençoar a sua vida. Amém? Queridos, nós temos tido uma graça. Deus tem derramado uma graça sobre a nossa vida depois que nós começamos a vivenciar os princípios que a visão do MDA ela vem restaurar. Quando eu falo a respeito da visão do MDA, não é uma visão que veio de um homem, uma visão nova, não. É uma visão que ela foi gerada no coração do pastor Abe Huber, mas que ela simplesmente vem restaurar os princípios que já estão na Bíblia. Não é uma invenção nova, é a restauração de princípios que já existem. Então, nós conhecemos há 4 anos e meio, a nossa igreja tinha 150, 200 pessoas mais ou menos, não passávamos de 200 pessoas. E eu entrava em crise, porque as pessoas, elas entravam, mas elas saíam, entravam, mas saíam, entrava, eu ganhava, mas perdia. E nenhum pastor quer isso. Nenhum pastor que tem um coração que ama as ovelhas, ele não quer isso. Mas era isso que acontecia. Então eu fui a uma conferência em Santarém e quando eu voltei eu vi que eu precisava de tanta mudança, mudar as coisas na minha vida, mudar com a minha esposa, mudar com a liderança, conversando com ele. Nós precisávamos mudar tudo. No nosso coração, na nossa maneira de lidar com as situações, com as pessoas. E então começamos a aplicar e fazem 4 anos e meio. Hoje, nesses 4 anos e meio, nós já somos aproximadamente 1.500 pessoas e mais 10 novas igrejas foram abertas para a glória de Deus.
Pastor, existe uma mágica nisso? O que foi isso? Não. Foi simplesmente eu falar: Deus, muda meu coração, transforma. Eu preciso. Isso que eu estou vendo acontecer, transforma e muda a minha vida. Eu quero, meu amado, do fundo do coração, ser um instrumento de Deus, boca de Deus, para você entender o grande projeto e o grande chamado que Deus tem para a tua vida. Deus não te colocou nesse lugar em vão. Deus não fez uma obra de salvação na sua vida à toa, em vão. Deus quer fazer você crescer. Diga para quem está do seu lado: Deus quer fazer você crescer. Eu amo falar sobre crescimento, eu amo. Em 2 Reis, no capítulo de número 6, conta a história de alguns discípulos do profeta Eliseu que estavam em uma casa, e aquela casa estava pequena, e eles falaram assim: está pequeno e nós precisamos crescer. E aí, eu quando vejo alguma história de crescimento na Bíblia, isso já me chama a atenção. Falei: o que aconteceu com esses caras? Eu vejo que toda história de crescimento na vida de alguém, ela começa com uma visão. Você vê e fala: do jeito que está, não dá para continuar. Eu preciso de mudança, eu preciso crescer, eu preciso avançar. A outra coisa que eu vejo nesse texto, quando o discípulo ele fala: olha, o lugar que nós estamos é pequeno demais, nós precisamos ampliar. Vamos aqui juntos lá cortar madeira para poder fazer uma nova casa de profetas. A segunda coisa que eu vejo envolvendo o crescimento é que é preciso ter uma equipe. Ninguém cresce sozinho, irmão, ninguém. Todo crescimento precisa ter uma equipe para trabalhar junto. Por que alguns casais, algumas famílias, os caras tentam, trabalham, ralam, acordam cedo, vai dormir muito tarde, e os caras não conseguem romper em prosperidade? É porque às vezes o marido e a mulher não sabem trabalhar em equipe. É cada um pensando uma coisa, é cada um querendo uma coisa diferente, e resultado, não cresce. Ali aquele discípulo falou: olha, nós precisamos crescer, vamos juntos no rio, vamos ali cortar madeira juntos. Equipe. Para crescer é preciso ter equipe. A outra coisa que eu vejo nesse texto é que ele, quando está indo cortar a equipe junto com a madeira, ele chama o profeta Eliseu e ele fala: Eliseu, nós vamos lá, você por favor pode ir conosco? E Eliseu falou: não sei, eu estou fazendo alguma coisa. Por favor, Eliseu, vai conosco. Terceiro segredo: cobertura espiritual. Andar debaixo da direção de alguém que Deus colocou sobre a sua vida para avançar. Existem pessoas que têm tudo para crescer, mas por que não crescem? Porque não sabem andar debaixo de cobertura. Não aceitam andar debaixo de cobertura, debaixo de uma direção que Deus pode trazer para a sua vida através de alguém que Deus colocou sobre ti. Aquele homem falou: eu vou crescer, eu já estou no pique, eu estou para crescer, eu estou para avançar, opa, mas eu não vou sozinho. Eliseu é o meu profeta, é o meu líder, eu preciso de Eliseu. Querido, a cobertura espiritual sobre a nossa vida, um homem de Deus sobre a nossa vida, ali traçando o rumo, a direção, faz toda a diferença. Quarto segredo para poder crescer. Eu vejo que depois que eles foram lá e cortaram madeiras, trabalharam juntos, em equipe, Eliseu ajudou. Agora, para poder construir um lugar novo, eles precisariam então de quebrar o lugar antigo. Sabe por que muitas pessoas elas não crescem? Porque não estão dispostas a quebrar as paredes antigas. Quebrar a parede antiga dá trabalho, às vezes dói. Você olha a minha casinha tão bonitinha, eu morei nela 20 anos, eu que construí. Mas se você quer uma casa maior e nova, tu tem que quebrar ela.
O segredo para poder crescer é derrubar paredes antigas. Dá trabalho e dói, mas faz parte do crescimento. Querido, nunca vai chegar de Deus o novo para a sua vida se você não mandar embora o velho. O novo só chega se eu mando embora o velho. É preciso trocar o odre para o vinho novo poder entrar. Por favor, diga para quem está do seu lado: manda embora o velho. Não, calma aí, minha irmã, não aproveita para poder querer mandar o marido. Calma aí, pera lá. Calma aí, não é o maridão, não. Esse cara ainda está enxutão ainda, aleluia. Tem irmã que já aproveita nessa hora e fala assim: eu vou mandar embora o velho lá de casa. Querido, Deus quer que você cresça. Agora você precisa fazer a coisa certa para crescer. O único que pode impedir o seu crescimento de chegar é você mesmo. Escuta o que eu estou dizendo. Por que eu não cresço, pastor? O diabo está furioso. Muitas pessoas não crescem porque elas mesmas, elas impedem o crescimento de chegar. Quantos amam o crescimento? Diga glória a Deus. Vamos para a palavra da noite. Não foi a mensagem. Diga uau. Não, não, você não aprendeu ainda. Diga uau. Glória a Deus. Abra a tua Bíblia em João, capítulo 17, versículo de número 9 até o versículo de número 12. João, capítulo 17, do versículo de número 9 até o versículo de número 12. Ok, se achou, diga amém. Se não achou, grita socorro, alguém me ajuda. Vamos lá. Eu rogo por eles. Eu não rogo pelo mundo, mas por aqueles que tu me tens dado, porque eles são teus. Todas as minhas coisas são tuas, e todas as tuas coisas são minhas. E neles eu sou glorificado. Eu não estou mais no mundo, mas eles estão no mundo. E eu vou para ti, Pai Santo. Guarda-os em teu nome, o qual me deste, para que eles sejam um, assim como nós somos um. Enquanto eu estava com eles, eu os guardava no teu nome e os conservei. E nenhum deles se perdeu. Diga comigo: e nenhum deles se perdeu. Vou contar até três, você vai repetir de novo. Um, dois, três. E nenhum deles se perdeu. Finaliza assim o versículo: a não ser o filho da perdição, para que a escritura se cumprisse. A não ser, quem se perdeu? O filho da perdição. Por que que o filho da perdição se perdeu? Para que a escritura se perdesse. Feche seus olhos, vamos orar. Pai, abençoa, Senhor, a ministração da sua palavra. Me dá, ó Deus amado, a tua graça. Me dá, Senhor amado, da tua unção. E faz de mim um instrumento nas tuas mãos. Ó Deus, abençoa a vida de cada um desses preciosos irmãos que estão aqui. Eu confesso, ó Deus, a minha dependência total ao Senhor. E peço o teu agir no meio da igreja, no nome de Jesus. Se você concorda com esta oração, diga amém. Glória a Deus. Queridos, esse texto, ele fala que Jesus, ele não perdeu ninguém. Jesus, ele não perdeu nenhum daqueles que Deus havia lhe dado. A pergunta que nós precisamos fazer é:
Será que nós temos perdido aquelas pessoas que o Senhor tem nos dado? Será que nós temos perdido aquelas ovelhas que o Senhor tem enviado para nós? Seja para a sua célula, seja alguém que você conheceu no seu trabalho, seja alguém que um dia entrou aqui na igreja, será que nós temos perdido? Você sabe que o maior desafio do crescimento não é ganhar. O maior desafio do crescimento é não perder aquilo que se ganha. O maior desafio do crescimento é você manter, é você fechar as portas dos fundos da igreja. Agora, de quem é a missão de fechar as portas dos fundos da igreja? De quem é a missão de não perder mais ninguém? É do pastor? É do diácono? Não. Essa missão é uma missão de toda a igreja. Todos nós temos o compromisso. Todos nós precisamos chamar para nós o peso da responsabilidade de não perder ninguém. De não perder nenhum daqueles que o Senhor nos dá. Nós precisamos pagar o maior preço que nós conseguimos pagar, fazermos o máximo de nós, dar o máximo da nossa vida para não perder ninguém. Pastor, e como? Como que eu vou agir para não perder ninguém? O que eu preciso fazer? Eu quero ter esse... as pessoas que Deus envia para mim cuidar, eu quero não perder mais as pessoas que chegam na igreja, que convertem na cela, eu não quero mais perder, o que que eu faço? Vamos analisar o que Jesus fez. Tem alguém melhor do que Jesus para nós aprendermos como agir para não perder ninguém? Vamos aprender com ele. Quantos estão dispostos a aprender junto comigo aqui? Diga amém. Eu aprendo com Jesus que uma das características que havia em Jesus que fez ele chegar até o final do seu ministério dizendo: eu não perdi ninguém, era que Jesus, ele sabia proteger os discípulos que o Senhor lhe deu. Se você analisar esse texto, Jesus, ele fazendo a sua oração de prestação de contas, veja comigo, Jesus está no final do seu ministério aqui na terra e ele está fazendo uma oração de prestação de contas ao Pai. Escuta o que eu vou dizer: vai chegar um dia que o Senhor vai pedir uma prestação de contas a cada um de nós. Vai chegar um dia que o Senhor vai sentar com cada um de nós e vai fechar a conta e saber, e querer saber, aquela pessoa assim, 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 cadê ela? Aquele jovem assim, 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 cadê ele? Aquela pessoa que eu dei lá para você e coloquei com todo aquele problema na tua frente lá no trabalho, cadê? Aquela pessoa que um dia você cuidava dela na igreja, cadê? Nessa oração de prestação de contas, o Senhor fala, o Senhor Jesus fala com Deus: Pai, eu os protegi. Nós precisamos proteger as pessoas que o Senhor tem colocado para nós cuidarmos. Proteger essas pessoas. Proteger dos ataques de Satanás. Queridos,
A Bíblia diz que Satanás, ele anda bramando como um leão feroz, bramando como um leão, buscando alguém que possa tragar. O diabo está trabalhando a todo instante para poder lançar sofismas na mente das pessoas, para poder lançar mentiras com aparência de verdade, que são sofismas. O diabo está atacando com pensamentos de coisas que não existem, e ele vai trabalhando nas mais diversas áreas para afastar as pessoas. Então eu preciso proteger as pessoas que o Senhor me dá. Eu preciso protegê-las do diabo. E como que eu protejo alguém que o Senhor me dá do diabo? Eu protejo jejuando por essa pessoa. Eu protejo clamando a Deus de joelhos por essa pessoa. Eu protejo conversando, ensinando a palavra. Jesus disse: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Eu preciso proteger as pessoas que o Senhor me dá dos ataques do mundo. Hoje o mundo pega pesado demais. As coisas que vêm para atrair as pessoas para o mundo são pesadas demais. Então eu tenho que proteger, eu tenho que guardar. O discipulado um a um, que já é uma prática muito constante lá na nossa igreja, ele ajuda a proteger. Qual é a área que o discípulo precisa de proteção? Ele precisa de proteção porque ele está envolvido com pornografia na internet. Protege, liga para ele de noite, procura saber lá como é que ele está. Já desligou aquele computador? Já saiu da internet? Quebrou aquele troço porque estava dando problema demais? Protege. Ah, o problema é que aquele jovem sai de vez em quando para a esquina para poder fumar maconha. Fica lá do lado. Protege. O problema é que essas coisas dão trabalho. Dá trabalho. Proteger dá trabalho. O que nós precisamos pensar é: quando o Senhor vier pedir uma prestação de contas, o que é que nós vamos falar? Se eu quero não perder ninguém, eu preciso aprender a proteger as pessoas que Deus me dá. Eu preciso aprender a proteger e a guardar os discípulos que o Senhor tem enviado para mim cuidar. E eu proteger é diferente de eu pegar e dar para os outros proteger. Querido, não tem. Se você gerou, foi você que gerou. Nasceu de você, foi você que ganhou. Você precisa cuidar. É fácil demais gerar filho e dar para os outros cuidar. Se nós queremos aprender com Jesus e não perder ninguém, além de proteger, nós vamos precisar de amar incondicionalmente. Diga uau. Fala: amar incondicionalmente. Ai, querido, é o amor incondicional pela vida das pessoas que faz nós não desistirmos delas. Jesus, na sua prestação de contas, ele falou para o Pai: Pai, eu os amei. Pai, eu os amei. Ele amou até o final, e a prova disso é que até o filho da perdição, no último instante, no dia que Judas veio entregar a Jesus para os soldados romanos, Jesus, na hora do beijo no rosto, diz para Judas: amigo, por que tu veio? Por que tu veio? Quando Jesus fala
chama Judas de amigo, ele está dando mais uma chance, cara, eu estou te amando até o final. Amor incondicional faz nós fecharmos as portas dos fundos. Eu preciso decidir ter amor pelas vidas, assim como eu disse que a lealdade é uma questão de decisão, amar a pessoa incondicionalmente é uma questão de decisão. Mas como assim, pastor? A primeira coisa que é preciso fazer para você se transformar em alguma coisa que você ainda não é, é você decidir ser. Você nunca vai ser aquilo que você antes não decidiu que quer ser. Então eu decido que eu vou amar incondicionalmente, eu decido. Mas eu não sou isso ainda, mas eu já decidi e em breve eu vou me tornar. Quando eu fui para Santarém há 4 anos e meio atrás, eu conversando com alguns irmãos lá a respeito de dificuldades que eu estava passando na igreja, e eu perguntava para aqueles irmãos como é que é assim que você trata e tal, que vocês lidam, e eles falaram assim: a gente continua amando. Mas e se os caras pisam no seu calo e te machuca e faz? A gente continua amando. Falei, mas e se... E eu falei tantas coisas, a gente continua amando. Chegou no último dia da conferência, eu fui reunir com um dos pastores principais da igreja. A igreja hoje está com mais de 70 mil membros. E eu fui perguntar para eles assim, por favor, eu já perguntei para um monte de gente, mas eu queria ouvir de você, de repente, pastor para pastor, assim, ele ia me falar, né? Alguma coisa diferente do que... Eu falei, como é que é? E ele falou, pastor Bruno, camarada pode ser o sósia do Satanás, a gente não desiste dele. Diga, uau. Ai, fala assim, isso dói, hein? Ai. Doeu aí também, irmão? Você parou? Rapaz, mas eu entrei em crise com aquilo e eu falei, bom, fui voto vencido, não tem jeito, eu vou ter que pegar aqueles sósias do Satanás que tem um monte lá na igreja, só tem lá no Rio de Janeiro, tenho certeza disso, e eu vou ter que amar todo mundo agora. Eu decidi, vim, voltei de lá de Santarém, fui para o Rio de Janeiro e tal, e eu falei, Deus, agora é isso aí, eu vou amar todo mundo incondicionalmente, vou amar. Logo na primeira semana levanta um problema lá, e eu vi que eu não estava conseguindo amar, mas eu tinha decidido. Então o Espírito Santo falou no meu coração, Jesus, você já fez a primeira parte, que foi decidir amar. Agora você busca para que eu te dê esse coração que possa amar incondicionalmente. E eu comecei, no meu tempo com Deus, a chorar e a falar, o Espírito Santo é testemunha do que eu estou falando. E eu falava por diversas vezes, Espírito Santo, me ajuda, eu preciso ter esse amor. Se os irmãos lá têm, eu também quero ter. Eu sei que é difícil, querido, a pior coisa que tem é você amar, fazer o bem. As pessoas vêm e te apunhalam pela costa. E você faz e você nunca... E eu falava, Deus, mas eu quero ainda assim, eu quero amar. Porque por mais que o fruto
que você, talvez, de tanto amor que você está depositando na vida de alguém que não está retribuindo, por mais que você não colha o fruto naquela pessoa, pode ter certeza absoluta, nenhuma semeadura é em vão. Eu só estou dando amor, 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 apunhalada, apunhalada, e Deus vai levantar um monte de gente aqui atrás que eu não semeei nada, que eu não amei nada, e vão ser multidões e multidões e multidões, porque eu estou plantando amor, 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 eu vou colher os frutos desse amor. Meu amado, o meu dever é semear o amor. O meu dever é semear, semear, semear incondicionalmente. Está vindo pedrada, apunhalada, mas eu amo. Quero saber, eu amo. Você lembra de Jesus quando estava indo para a cruz? E o povo que estava do lado dele, que ele fez milagre, que ele fez cura, que ele abençoou, que ele fez tanta coisa maravilhosa para o povo, foi esse povo que ficou gritando: crucifica, crucifica, crucifica. E ele na sua oração: Pai, perdoa eles, porque eles não sabem o que eles fazem. Você lembra da explosão da igreja primitiva em Atos 3, 4, 5? Sabe qual foi um movimento de amor tão poderoso que aconteceu, que eu acredito que alavancou uma das maiores colheitas de alma da igreja primitiva? Estevão sendo apedrejado, morrendo apedrejado, e falando: Pai, perdoa eles, eles não sabem o que eles fazem. Uau! O segredo é ter um amor incondicional pelas vidas. É preciso você absorver essa crise interior, dizer: eu quero, eu quero. No fundo, no fundo, você já tem uma semente de amor dentro de você. A Bíblia diz que Deus é amor. Se Deus é amor e Ele habita dentro de nós através do Espírito Santo, quantos têm aqui o Espírito Santo como morada na sua vida? Diga amém.